Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês estão bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 1845 de hoje, quinta-feira, 12 de janeiro de 2012, vamos às manchetes. Na sessão ataque, Mengão pode ficar sem Ronaldinho e Thiago Neves. PM e Bombeiro. Veja como fica salário com nova regra na coluna do servidor do seu jornal de hoje. Anísio preso e 9 foragidos. Estas e outras notícias de cabo de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Alfa Chique e com uma notícia do protejo.fit.org. Hoje tem seu, da promoção Dia da Sorte no seu jornal dia. Promoção Dia da Sorte. Todo mundo tem Dia da Sorte. São muito mais chances de ganhar. Detalhes nas páginas 6 e 56 do dia. E hoje tem cupom na página 2 do dia. Você pode ganhar um AP mobiliado e mais 90 prêmios. Participe! O Dia da Sorte no seu jornal dia. Como o Rio gosta de mim. Não, agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça, o governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão
ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com e o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Piadinha. A maldição do príncipe. Era uma vez um príncipe que, por razão nenhuma, foi encantado por uma bruxa malvada. A maldição é que o príncipe podia falar uma palavra por ano. Podia, porém, acumular créditos. E se não falasse nada por um ano, podia falar duas no ano seguinte. Num dia, ele encontrou uma linda princesa e ficou loucamente apaixonado por ela. Resolveu ficar sem falar durante 2 anos, só para poder olhar para ela e dizer, minha querida. Ao final dos 2 anos, porém, ele queria também dizer que a amava. Então, resolveu esperar mais 3 anos, para completar 5 anos de silêncio. Ao final dos 5 anos, porém, sabia que precisava pedir em casamento. Então, precisava esperar mais 4 anos. No fim, ao concluir seu 9º ano de silêncio, ele estava compreensivamente exultante. Levou a princesa à parte mais romântica do Jardim Real. Ajoelhou-se diante dela e disse, minha querida, eu te amo. Quer se casar comigo? A princesa respondeu, o quê? Não ouvi. As notícias, por favor. WABC. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. PM e bombeiro. Veja como fica salário com nova regra. Na página 29, na coluna do servidor, confira a tabela com os valores. Policiais militares e bombeiros beneficiados pela redução do prazo de promoção por tempo de serviço já podem conferir a remuneração média que vão receber assim que assumirem novo posto. Cálculos foram elaborados considerando triênios e demais gratificações. Anísio preso e 9 foragidos. Acusado de contravenção e formação de quadrilha, presidente de honra da Beija-Flor, foi preso com um policial armado que fazia sua escolta. Mais 9 são procurados, entre eles o presidente da Grande Rio e o patrono da Imperatriz. Detalhes nas páginas 4 e 5 do dia. Nas páginas 10 da sessão Rio de Janeiro, chuva em Campos Goitacazes faz Rio transbordar e deixa bairro de Rosinha Garotinho alagado. Rosinha, para quem não sabe, é a atual prefeita de Campos. É. Na página 26 e na página 27, na seção Economia, vovô secreto. Pedras soltas nas calçadas colocam idosos em risco. Nas páginas 36 e 37, na seção Ataque, Mengão pode ficar sem Ronaldinho e Thiago Neves. Irmão admite negociar R10 com o exterior e Flu quer seu ex-jogador de volta. Nas páginas 12 e 13, na seção Rio de Janeiro, Carnaval no Rio, terá 425 blocos de rua. Folia começa dia 20. Na página 47, na seção de AD, BBB, Fael quer prêmio milionário para ajudar sobrinho com paralisia. E mais, na página 44, na seção de AD, Fashion Rio, famosos ganham até R$50 mil só para sentar na fila A. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Freiras Irmãs da Caridade fecham operações depois de 157 anos de abuso e tráfico de crianças. Irlanda, vítimas em todo o mundo estão comemorando com alegria a notícia de que as Irmãs da Caridade deixaram a cidade de Drogheda, na Irlanda, depois de 157 anos de abuso, segundo o site VaticanCrimes.us. ou vaticancrimes.us.
Depois de mais de um século de tráfico de crianças, abusos, torturas, assassinatos, fomes e exploração de crianças na Irlanda, antes de se espalhar pelo mundo por meio de orfanatos e instituições mentais, as Irmãs da Caridade fecharam suas nubladas operações apenas 2 dias antes da estreia mundial do documentário A Lavanderia das Madalenas. Ainda que dezenas de pessoas estivessem envolvidas em operações dessa organização, apenas 3 irmãs são as que ficaram na cidade: Irmã Bosco, Irmã Dominica e Irmã Imaculada. As Irmãs da Caridade fundaram numerosas escolas, incluindo a Escola Secundária do Sagrado Coração, a Escola Mor Fátima, assim como as antes mencionadas Lavanderias das Madalenas, onde mais de 30 mil mulheres foram presas e exploradas, mesmo sem mencionar que também eram forçadas a dar para adoção seus recém-nascidos, os quais eram vendidos para assim obter lucro. A paróquia de Santa Maria vai celebrar um dia de homenagem às Irmãs da Caridade em 24 de julho. Meios de comunicação do país relatam uma mistura de contestação, iras e decepções desde que a notícia foi dada. Obviamente não está incluída neste relatório a opinião das vítimas, que não poderiam estar mais do que felizes pelo fato de saber que o fim das Irmãs da Caridade chegou e que nenhuma criança terá de passar pelo horror que passaram. E agora, as notícias do site O Fuxico. Narcisa, ai que loucura! Tamborindeg admite ter desfilado com jaguar emprestado. Valcir Carrasco denunciou a socialite no Twitter na última terça, dia 3. Narcisa Tamborindeg resolveu abrir o jogo e assumir que o jaguar que apareceu usando o reality show Mulheres Ricas da Band no episódio de estreia exibido na última segunda-feira, dia 2, não é mesmo dela. A socialite ficou em maus lençóis depois que o autor Valcir Carrasco usou o Twitter para dizer que o carro importado não era dela, e sim de uma amiga em comum. Sempre polêmica, a artista confessou em seu Twitter que realmente pegou o automóvel emprestado. Valcir, querido, ei, você não me segue, então não viu meu comentário sobre o jaguar. Assumo mesmo que não é meu, por ordens da produção e por segurança, não usei nenhum dos meus 3 carros no programa, muito menos um motorista que trabalha anos comigo. Você que tem anos de TV sabe muito bem que existem muitas coisas que não são de verdade. Beijos. Escreveu Narcisa na tarde desta sexta-feira, dia 6, em seu Twitter. Depois de ter esclarecido mal entendido, a socialista deixou bem claro que não há conflito entre ela e o autor de novelas da Globo. Não tem barraco nenhum, gente. Até porque eu não sou dessas. Estou apenas esclarecendo. Finalizou. E agora, a última do Jornal André Amorim. Morre o jornalista e escritor Daniel Pisa aos 41 anos de idade. O autor de 17 livros morreu vítima de um AVC no interior de Minas Gerais. Daniel Pisa, de apenas 41 anos, que era colunista do Jornal do Estado de São Paulo, morreu na noite de sexta-feira, dia 30, quando estava na cidade de Gonçalves, no interior de Minas Gerais, ao lado da família. O jornalista foi vítima de um acidente vascular cerebral, AVC, e passava as férias ou as festas de fim de ano com seus parentes. Ele chegou a ser socorrido pelo pai, mas não resistiu. O ex-jogador de futebol Ronaldo Fenômeno, que era amigo pessoal do jornalista, até chegou a comentar o fato em seu Twitter pessoal. Um jornalista fantástico e um amigo partiu hoje. Descanse em paz, Pisa. Um beijo carinhoso aos filhos e esposa, escreveu o esportista que deu a primeira entrevista sobre sua aposentadoria óbvia. Daniel era um corintiano assumidamente fanático, advogado, e seu currículo contava com 17 livros publicados, entre eles o Jornalismo Cultural, de 2003, a Biografia de Machado de Assis, Um Gênio Brasileiro, de 2005, Aforismo, Sem Juízo, de 2008, e Os Contos de Noites Urbanas, de 2010. Também traduziu títulos de autores como Herman Melville e Raymond James, e organizou 6 outros nas áreas de jornalismo cultural e literatura brasileira. Pisa era casado com Renata Gonçalves Pisa e tinha 3 filhos. O velório está marcado para 15 horas no cemitério de Congonhas, em São Paulo. As informações são do jornal O Estado de São Paulo. Fui, gente!